prasha. Estou super animada de viajar aqui, super tranquila também, tá muito bem posicionada. É gente como a gente, cara. Vocês acham? O famoso também paga boleto. Só o recebido. Eu vou fazer agora o que o Brasil tanto queria. Bora. Que isso, que isso? Mariana! A gente se prendendo à toa por conta de outra pessoa. Só dá pra saber se aconteceu. Eu quero ouvir todo mundo comigo. 5, 6, 7, 8. É. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No povo sempre fomos bons amantes. Em casa aqui, no nosso quartinho, tranquilo, de boa. Pô, acho que eu vou dar uma chuveirada, ficar tranquilo. Eita, o que esse povo tá fazendo aqui? Invadiram? Alto, alto, alto.